meu povo! Vamos bora conversar sobre essa série brasileira que já chegando na Netflix. Cheguei chegando. Então, eu tava com medo dessa série, né? Eu Sim. não sabia se eu ia assistir ou não, se eu ia aguentar ou não. Porque menina Carol e menino Rafael Dracon têm histórico de fazer coisas que, teoricamente, eu não consigo consumir. Aterrorizante. Né? Aí, de repente, eles me entregam O Escolhido, que é uma adaptação de uma série mexicana feita por eles pra Netflix. E eu falei, meu Deus, talvez eu me cague de medo só um pouquinho aqui. Sobre mitologias do Pantanal que a gente não conhece. É, então, do interiorzão, do Mato Grosso. É. E, cara, eu tava meio receosa, óbvio, porque quando você coloca um misticismo religioso de, né, uma coisa meio indígena, uma parada assim, eu falei, gente, não sei se terei condições. Mas tive, cara, foi até o final e é uma história gostosa de se consumir. Olha isso. Enfim, falaremos mais sobre isso. Antes de mais nada, deixa o seu like aqui neste vídeo maravilhoso. Se inscreva no canal caso você não seja inscrito por aqui. Temos vídeos todos os dias. Temos o canal de lives que você também pode se inscrever. O link está aqui na descrição. Ai, sinta-se em casa. É toda a descrição, tem várias coisas. Tem várias coisas lá falando pra você fazer várias coisas. Isso. Bom, vamos falar de O Escolhido. Bora lá. Essa série chegou ontem na Netflix. Olha! Ela tem apenas 6 episódios de 50 e poucos minutos, ou seja, numa pequena maratona de fim de semana, você consegue matar essa série de boinha. E ela se propõe a ser uma série de suspense sobrenatural, que entrega um mistério no interior do Mato Grosso, ou Mato Grosso do Sul, enfim, nunca sei. Mato Grosso. Qual é o Mato Grosso? É o Mato Grosso do Sul? Mato Grosso. Ah, sim, porque eu recebi... Ah, uma curiosidade. Eu recebi uma mensagem por inbox de uma seguidora que é do Mato Grosso do Sul. E falou assim, cara, eu não gostei porque os índios não têm sotaque. E os índios daqui do Mato Grosso têm sotaque do Mato Grosso do Sul. Tem sotaque. Aí eu tava explicando pra ela que eu já tinha perguntado isso uma vez num evento que eu fui. E acontece o seguinte, quando a série é regionalista, do tipo do interior de algum lugar, eles até colocam algum sotaque, dependendo da produtora, só que a maioria prefere não botar. Um exemplo, Dark é uma série do interior da Alemanha. Ela se passa numa cidadezinha do interior alemão. Então, o alemão que eles falam no interior, ele tem um dialeto específico. Ele não é o alemão que se aprende num curso de alemão. Sim. Por exemplo, ele tem palavras diferentes, termos diferentes e tudo mais. Só que para você produzir uma série internacional, você utiliza o sotaque padrão do país. Aquele que é o de curso, sabe? Porque tem gente que gosta de assistir na língua de origem, na língua natal Mentira, daquele país. Assim. Então é mais compreensível pra quem, tipo, sei lá, a pessoa faz curso de português, alguém na Alemanha faz curso de português, porque ela quer aprender português do Brasil. Aí quando ela vai assistir uma série brasileira, ela assiste em português, porque isso ajuda. Sim. Só que é importante que a língua esteja sendo falada de uma forma limpa e não com sotaques do interior. É, imagina você traduzir também para várias línguas diferentes e aí entra um, sei lá, exemplificando muito mal exemplificado, tipo um aí égua. Como é que ele vai traduzir um aí égua em eslavo? Porque não, não tem tradução, são dialetos e termos muito locais regionais, e muito específicos. Sim. Quem não se importa com isso, geralmente, é os Estados Unidos. Então, quando você tem, por exemplo, uma série americana que se passa no Texas, ela zero se importa se você vai entender ou não. Você é que se esforce. É isso aí. O resto do mundo se importa. Então, é mais ou menos por isso que, às vezes, você encontra alguma série brasileira ou de algum outro... É porque, pra gente, o brasileiro, a gente conhece. Tipo, é uma série que se passa em Minas. A gente sabe como é que o mineiro fala. Uma série que se passa no Nordeste, a gente sabe. Só que pra quem é de fora do Brasil, tanto faz isso, sabe? O importante é estar em português. Por isso que é tão padronizado. E aqui assim, cada estado tem uma tradição tão diferente da outra, né? Cidades, né? Exato. A gente tem dentro de um determinado estado diversas expressões e formas de falar diferentes. Mas aquele negócio, é a terceira série Netflix brasileira? Não, tem mais, ó. Tem Mecanismo, 3%, Samanta, os três fizeram muito sucesso. E agora, aí tem Super Drags, que não fez tanto sucesso assim, mas enfim, foi uma primeira temporada, que é a animação.
E agora o escolhido. Ah, tem coisa mais linda também. Coisa mais linda. Então, mas é, são... Inclusive, todas essas séries têm vídeo aqui no canal. Vou deixar aqui na descrição. São poucas séries, comparando com uma Inglaterra e um Estados Unidos. Ah, sim, sim. Mas, cara, comparado com outros países que têm a Netflix, a gente tá muito na frente do rolê já. Então, mas eu acho que é tudo uma questão de costume. É, também. A gente, como povo brasileiro, tem que exigir da Netflix algumas imposições de criação de produção de conteúdo. Uhum. Então, se nos incomoda, eu acho justo ir lá no Twitter da Netflix, marcar e falar assim, gostaria de ver uma série que se passa no Mato Grosso do Sul com o sotaque do Mato Grosso do Sul. Uhum. Eu não sei, tipo, Coisa Mais Linda é uma série que se passa, por exemplo, no Rio de Janeiro dos anos 70. É. E tem muitos atores ali que têm sotaque paulista e que são cariocas. Tipo, não vejo sentido em me doer por causa de sotaque. É uma série que mostra a cidade, que tá enaltecendo a nossa cultura, talvez despertando o interesse de turistas internacionais que só vão pra Salvador, pra Salvador, pra Salvador, pra que vão pro interior do Mato Grosso do Sul. Olha que maneiro. Tipo... Acho difícil essa série levar turistas pro interior. Não, não é difícil, não é porque difícil. Porque olha o que acontece com a turista que foi pro Mato Grosso. Não, eu não acho difícil. As pessoas são curiosas pra ver cenários de séries. É, tipo, as pessoas não vão pra Woodbury, que é a cidade onde tem a cidadezinha do governador nos Estados Unidos, as pessoas vão pra lá. E Woodbury é uma cidadezinha do interior dos Estados Unidos que hoje vive praticamente 100% do turismo de The Walking Dead. Isso é muito legal para as cidades. Torcendo muito estou para que o turismo no Mato Grosso do Sul exploda por conta dessa série. Boa. Porque isso vai ser incrível. É. Enfim, O Escolhido é a série, como eu falei, são 6 episódios de suspense sobrenatural. E a história, a premissa é muito simples. 3 médicos concursados, né? 3 médicos do governo que cuidam de vacinação do governo nos interiores do Mato Grosso. Sim. Eles estão indo para Água Azul, que é um vilarejo lá bem no interior, que só dá para chegar de barquinho e tudo mais. E eles estão indo para vacinar... Pelo mosquito da Zika, né? Teve uma variação do vírus da Zika. Isso, e eles estão indo vacinar. Pode se tornar perigoso, e aí é aquelas viagens itinerantes, né? Isso. E aí eles ligam pro médico do posto de saúde desse vilarejo, porque tem um médico lá da região, e ele manda uma mensagem de volta falando, não venham, não venham. Quando eles chegam lá, eles têm uma resistência da população Mas de que cara. É também, né? Mandar uma mensagem de resposta falando, não venham. Mas ele foi obrigado também a mandar, né? E os médicos foram obrigados aí também, não tinha opção. Aí quando chega lá, a cidade já é meio bizarra, tem umas crianças meio bizarras, tem os velhinhos meio bizarros. Todo mundo vestido de azul. Todo mundo estranho, gente. E aí rola um grande mistério, porque nesse vilarejo a gente tem o escolhido, que é uma pessoa que efetivamente cura as pessoas através da fé. Clérigo. Exatamente. E essa pessoa sobrepõe todas as decisões governamentais e militares e de qualquer coisa. Tipo, ninguém encosta em Água Azul. Ninguém chega em Água Azul. Ninguém mexe com Água Azul. Nem os índios da região entram em Água Azul. Existe o escolhido, que é o clérigo da galera que cuida e que manda e desmanda. E existe o líder da cidade, que é o Mateus. Isso. Que é um personagem que é extremamente interessante. É. Porque ele é peculiar. Ele é o que gera o suspense da parada. É. Até o finalzinho do primeiro episódio, você acha que ele é o escolhido. Eu achei, pelo menos. Não, eu não achei. Não achou? Ah, eu já sabia. Você que já era. Sabia, então. Mas... Porque no evento que eu fui da Netflix, o ator que faz o escolhido já tava lá. E aí eu sabia que não era ele, mas Panda achou que era. Eu fiquei o episódio todo achando, e quando apareceu o escolhido, eu falei, opa, que não é, não é escolhido. É legal ter essa surpresa. E é legal. E assim, é uma história envolvente. É. Porque existe um mistério, não tem terror. É uma história inteiramente de suspense. Pois é. Então, ela tem os elementos do suspense. Sem o jump scare. E eu achei isso muito bom, porque eu detesto jump scare. Então, ela não tem esse elemento. Mas o elemento de cenas bizarras, do tipo, crianças com a cara parada, assim, te olhando meio bizarramente. E a festa das máscaras. Velhinha na janela. A festa das máscaras, que é uma, né, folclórica, assim, de tão do interior, de tão regionalista que é aquilo ali. Mas o que eu acho mais legal de O Escolhido, então, a premissa é essa, é meio que os médicos tentando vacinar a população e o escolhido e toda a religiosidade daquele povo do interior resistindo à medicina que tá vindo ali pra vacinar. Fora que tem os passeios de barco também pelo Pantanal. Qual o nome daquele? De noite. Minhocosu? Minhocosu, que é uma das lendas
do Pantanal. Acho que é uma lenda, não sei se é um animal. É porque eu joguei Mimocossu no Google e apareceram várias cobras gigantes, assim. É, então, existe uma. Eu acho que existe a cobra e existe uma lenda da gigantona, assim, alguma coisa assim, pelo que eu entendi da série. Mas, enfim, a gente tem muitos animais folclóricos e mitológicos daqui do Brasil. Tem jacaré, isso é muito legal. Tem crocodilo. Exatamente. Mas a grande pegada da série, na minha opinião, é essa discussão eterna de aonde termina os efeitos da medicina, né? Onde termina a imposição da medicina de cura e aonde começa a fé que potencializa a cura. Sim. Porque uma coisa é você vacinar alguém para ela se curar de uma doença ou para ela evitar uma doença e tudo mais. E outra coisa é você depositar fé de que essa pessoa vai ficar boa. Sim. Existem muitos milagres, ditos milagres reconhecidos pelo mundo inteiro, de pessoas religiosas que, por conta de muita oração, corrente de oração e tudo mais, se curaram de doenças e de situações pesadíssimas, que a medicina meio que já tinha até falado, gente, não tem como, vai morrer. E aí vem com a fé e cura essa pessoa pela força do pensamento e daquela crença que a pessoa tem. Então é uma série muito mais sobre isso. E aí óbvio que tem todo o suspense daquela religião que a gente não conhece, não tem acesso e não compreende, né? E ela vai sendo passada aos pouquinhos. No passado, os episódios, você vai entendendo um pouquinho mais dessa fé que as pessoas daquele vilarejo criaram. E no que ela é baseada, aonde que ela nasceu, e aí começa a envolver pessoas de fora do vilarejo. Sim. E aí você vê aquele universo, que é muito interessante, você entra num universo novo que você não conhecia, e que é comum por ser dentro do Brasil, por ser bem humilde, as pessoas do vilarejo são muito humildes. Sim. Então é fácil de você conseguir ver como que elas se dedicaram para aquela religião ao extremo. Sim. Porque é normal, se você viaja para qualquer interior, de qualquer lugar do país, você vê que aquelas pessoas são mais dedicadas ao conservadorismo. Então, eles têm a própria cultura e a própria lenda ali deles, que é normal. Sim, e eles não querem que ninguém interfira na vida deles e na rotina deles. Eles entendem que a modernidade é ruim, que a medicina é ruim, que faz mal pra eles. A partir do momento que eles têm um homem santo naquela comunidade que cura eles de todas as doenças, eles realmente não precisam de mais nada. É. E tá tudo bem. O cara é tipo, o Matheus, que é o responsável pela população, cara, ele mantém a cidade com as suas necessidades básicas e realmente é o suficiente. Não são pessoas ambiciosas. Então, existe um valor também nessa cultura. Exato. Do interior, né? Mas eu achei que é uma série com uma narrativa muito boa, com uma quantidade de episódios muito bom. É. Tipo, é tranquilo de assistir, não é cansativo. Tem os flashbacks também que dão que mais um ar de suspense pra história. É. Porque você descobre por que cada personagem que tem flashback tá ali naquele ponto daquela história e foi levado até aquela cidade. É. Quais foram as escolhas dele pra chegar até aquela cidade? E a grande pegada é que no final da série, no final da primeira temporada, a gente termina com a pequena desconfiança de que tá tudo bem, de que era realmente religioso tudo. E aí, de repente, nos minutos finais, tem a virada e rola umas cenas ali muito Corra pra mim. Com aquele médico que fica pra trás. Cara, é muito Corra. Porque aquele médico que fica pra trás, aquela foto que ele faz no jornal, tipo, aquela cara dele assim, meio zumbi, assim, é muito Corra pra mim. É muito bizarro aquilo. É muito estranho. É porque assim, as pessoas na cidade não morrem. A gente não falou do vilarejo. É. As pessoas do vilarejo não morrem. Não elas se afetam. Decidem o momento que elas vão morrer. Elas não se afetam com doença nenhuma, nada bala. E aí no final rola um "We have to go back". Aí, ó, isso é muito lógico, cara. Que é os dois médicos que saem, enfim, uma das médicas é exonerada, o outro acaba enlouquecendo, tentando entender o que aconteceu, o que eles passaram. Porque eles passam por muitos rituais, muitas provações. E aí eles acabam, o médico acaba descobrindo no fim das contas que a tal da água azul que eles tomam e que é curativa e milagrosa e tudo mais, na verdade era água com tinta de roupa. E ele fala que o cara era um trambiqueiro, ele não é nada escolhido de nada escolhido de porcaria nenhuma, e que eles têm que voltar lá, porque o amigo dele médico ficou lá na região. É. E aí, uma super premissa pra segunda temporada já, que eu quero que aconteça logo, Netflix renove o Escolhido. Acho muito, cara, eu fico orgulhosa da gente ter histórias tão
diversas e tão incríveis sendo feitas pelo Brasil. Tipo, a saindo da zona comum, né? Totalmente, saindo do eixo Rio e São Paulo, saindo do tradicional rico versus pobre, saindo do óbvio, sabe? Colocando, por exemplo, em 3% uma distopia, em O Escolhido, colocando essa história do interior que mistura religião com medicina, colocando no Reality Z, que ainda vai estrear, tipo, Zumbis, é a primeira série de zumbi do Brasil. Isso, sem contar outras, tem Aruanas, que é uma série do Globoplay que vai estrear agora, que é sobre ativismo ambiental. Olha isso. Eu tô, tipo, muito feliz e muito orgulhosa e enaltecerei, sim, pra sempre, séries brasileiras. Tá todo mundo de parabéns, cara. Sim, total. Tá incrível, eu tô muito feliz. O que, que você mais gostou? Verdade. Eu gostei do ritmo da contação da história, porque por mais que tivessem cenas ali um pouquinho assim, tipo, ai meu Deus, tô um pouquinho assustada aqui nesse momento, ainda assim eram cenas quebradas pela narrativa. Sim. Então, a narrativa foi muito gostosa de assistir e a fotografia tava maravilhosa. Eu gostei mais do personagem do Escolhido. Aquele ator é ótimo. O ator é, caramba, sensacional. Ele tem um olhar e uma presença. É, ele é muito bom. E aí, você, quando você começa a conhecer um pouquinho do background do Escolhido e ver ele criança, como é que as coisas aconteciam, a história dele, você fica assim, caramba, cara, que legal. Esse personagem é muito denso. É. E em momento nenhum ele tem uma queda assim, tipo... Não, ele não se trai. É. Ele não é um personagem que se trai. Não é. E é isso que é sensacional, porque a série tenta vender que ele, em alguns momentos, que ele é um caloteiro. Sim. E começa também, em alguns momentos, mostrar que ele é santo. Isso. E você não sai do meio do caminho. É bem isso. Você fica, tá, vamos lá. Pensando logicamente... Algo está acontecendo, não, cientificamente ele pensando logicamente, ele é caloteiro. Isso. É o que a gente desconfia o tempo todo. Mas ele não entrega o calote. Mas a gente acredita nele, enquanto escolhido. A gente fala, tipo, na hora que ele começa o ritual dele, a gente fica, tá, ok, é religioso. É porque tem alguns acontecimentos que mostra a parada acontecer. Aí tu fica, peraí, como é que isso acontece então? É muito bizarro. E aí tu é colocado na posição dos médicos o tempo todo. E aí você vai o próximo episódio. De repente acabou a série. Exato. Com We Have to Go Back. É. Netflix, estamos aguardando a renovação para a segunda temporada de O Escolhido. Por favor. Recomendamos super. Assista O Escolhido, primeira temporada na Netflix. 6 episódios apenas. Comenta aqui embaixo se você já assistiu. O que você achou? Se você curte os conteúdos nacionais que estão saindo em todos os streamings, tem séries nacionais na Netflix, na HBO, no Fox Premium, na GNT, no Globoplay. Todos os canais brasileiros que têm streamings estão produzindo muitas séries incríveis e a gente tem que enaltecer o produto nacional hoje, amanhã e sempre. Boa! Ganhar muito prêmio pra gente ser, tipo, o melhor produtor de série do universo. Beijos e até a próxima. Tchau! Tchau! Tchau!